Isso aí, gente, voltamos aqui com mais uma videoaula, né? Bem-vindos aí, pessoal, e mais uma vez ao Website CS. Hoje eu vou estar ensinando aí vocês, vou estar começando, né? Vou estar iniciando a vocês aí a como estar aí criando um template avançado para o blog, né? Pra gente estar criando um template avançado e depois vou estar mostrando aí para vocês a como tá criando seu próprio XML. Legal, para estar colocando lá no blog. Então é isso aí, vamos lá. A ferramenta que eu vou utilizar aqui é o Photoshop. Em todos os vídeos que a gente for fazer o template, eu vou estar utilizando o Photoshop. E depois que a gente terminar nosso template, eu vou usar ele para estar mostrando para vocês como tá criando seu XML. Legal? Então vamos aí abrir o Photoshop. Legal? Depois de ter aberto aí o Photoshop, o Camtasia até aqui por causa que eu quero ver o tempo, legal, gente? Então, beleza. Depois de ter aberto o Photoshop aí, deixa eu deixar ele aqui no cantinho. Depois de ter aberto o Photoshop, vamos dar um Ctrl N. Vamos colocar essa resolução, 1200 por 1600. Vamos dar um OK. Então tá, tá aí. Dá dois Ctrl mais aqui para crescer um pouco a tela e ficar do jeito que eu quero. A gente vai iniciar com o nosso banner, claro. Quer iniciar não, a gente vai iniciar com o nosso fundo, depois com o nosso banner. Vou mostrar para vocês um template, né, um layout que eu criei, um template avançado que eu criei para vocês verem. Então, clicando aí, ó, vocês podem ver. É o template do Joga Vício Games, que é um blog que vai ser do meu irmão, que ele vai postar aí todos os, vai tá postando aí jogos para download, certo? Jogos e tutoriais, vídeos de jogos, legal? Então vai ter programas, emuladores, vai ter aí muita coisa no blog dele. Então, como vocês podem estar vendo aí, esse é o layout do blog dele, do Joga Vício Games. Então, como vocês podem estar vendo aí, eu vou estar ensinando vocês a criar um banner, um layout avançado, para vocês verem como é simples e fácil criar ele. E depois, claro, iniciar aí como tá criando seu XML para o blogger, legal? Então, para não ficar confundindo, eu falo assim: não, eu vou ensinar vocês a criar um template, vou ensinar vocês a montar ele no blogger. Não, não vou fazer isso, legal? As aulas passadas, que foram como editar o blog, começou com layout meio que intermediário. E começou a edição com CSS e tal, a montar e colocar isso e colocar aquilo, colocar menu e acabou na aula 14. Então, esse foi o fim de como editar o blog. Não, não foi, não vou falar para vocês que foi o fim. Pode ser que tenha aula número 15 ainda. Então, não foi o fim. Então, as outras aulas ela ensinou isso. Então, não tô falando, eu falei que foi o fim, mas não foi o fim. Legal? Vai ter continuação, claro, porque ainda tem muito que aprender na edição do blog. Então, tem aula 14, vai ter a 15, 16 e assim em seguida. Como só que aqui a criação do template avançado, eu tô mostrando para vocês como tá utilizando algumas ferramentas do Photoshop para estar criando esse template avançado. O resto é com vocês, vai da criatividade de vocês de usar as ferramentas que eu vou mostrar aqui para estar fazendo o que surgir na sua mente. Então, não vou falar assim: não, vou estar criando um template aqui, depois vou estar ensinando você a criar outro. Não. Ensino você a criar um e você cria um monte. Legal? Então, vamos lá. A gente cria o nosso de 1600 aqui por 1200. 1200 por 1600, não falei errado. Mas tá, depois de ter feito isso, a gente vai criar aqui no Rectangle Tool. E vamos mudar aqui o style, pode, aqui de normal. Vamos colocar aqui, ó, fix style. Então, eu vou colocar aqui 1024 por 1600. E vou clicar na minha tela, ó. Então, eu vou centralizar ele aqui. Então, depois de centralizado, eu vou criar uma nova layer nessa folhinha. Legal. Vou pegar uma cor aqui, deixa eu pegar esse cinza aqui do fundo aqui mesmo. E vou pegar meu bode de tinta e vou pintá-lo. Pintei, vou dar um Ctrl D. Tá, interessante. Aí você vai me falar assim: ah, mas por que esse fundo assim e tal? É meio opaco e do jeito que tá aí, eu quero. É mais fácil deixar pintar o fundo todo.
Não, vou colocar um efeito nesse fundo. Então vou dar dois cliques na layer do fundo e vou aqui em drop shadow. Vou colocar 90 graus. Vou colocar 100. Vou diminuir para 3. E aqui eu vou colocar 15. Vou dar um OK. E ó, a mágica aconteceu. Nosso fundo ficou assim, ó, com um estilinho legal, com uma sombrinha melhor. Beleza? Então o nosso fundo vai ser esse. Não é obrigatório que você coloque isso, eu tô falando que eu gosto. Muitos blogs têm, muitos blogs avançados, e eu acho que fica legal no blog. Beleza? Então vai de vocês, vai do que vocês acham, certo? Não tô obrigando vocês, então o template de vocês, vocês fazem o que você quiser, pode deixar o fundo todo cinza e criar um template avançado do mesmo jeito. Essas videoaulas podem ser muito um pouco chatas, porque eu tô tentando explicar, deixar um pouco bem explicativo para tá criando um layout avançado aí, legal? Então vamos lá. Vamos criar uma nova layer. E aqui, ó, abaixo temos aqui várias ferramentas como Rectangle Tool, Rounded Rectangle Tool, Ellipse Tool, Polygon Tool, Line Tool, Curved Shape Tool. Legal? Então, essas ferramentas aqui, elas são úteis para a gente criar alguns efeitos legais. Então, eu vou selecionar Polygon Tool, que vocês podem estar selecionando aí também. Só clicar com o direito, que vai aparecer todas as opções. E vamos, deixa eu subir aqui um pouquinho. Vou criar aqui uma. Deixa eu dar um Ctrl Z. Eu vou criar aqui um polígono. Polígono, na loura. Então, deixa eu criar aqui. Interessante. Pra mim tá. Deixa ele retinho aqui. Bom, tá perfeito assim. Vocês vão dar dois cliques aqui, ó, na layer dele, no da corzinha, certo? Eles não cliquem aqui, cliquem aqui. Tem dois cliques. E eu vou escolher aqui uma cor preta. Legal? Vou dar um OK. Vou dar um Ctrl T nele. Vou arrastar ele até aqui. E vou fazer o seguinte. Eu vou diminuir ele lá pra cima. Vou descer ele pra aqui. Vou subir um pouquinho mais aqui. E vou esticar ele. Até ele ficar encaixado aqui. Até ele ficar encaixado aqui na pontinha da minha linha ali. Do meu topo. Então. Aqui. Beleza. Dou um Enter. Ficou assim. Você vai falar, puta, essa linha é só clicar aqui que ela vai sumir. Então tá. Aqui, ó, ele não encaixou ainda. Deixa eu dar um Ctrl T novamente. E vou puxar aqui também. Então, legal. Encaixou. Agora eu dou um Enter. E ele ficou aí. Legal? Só que eu ainda acho que tá muito pobre, certo? O meu topo ali. Então o que que eu vou fazer? Eu vou segurar o Ctrl e vou clicar ali. Podem ver que ele selecionou aqui. Selecionou. Beleza? Depois de ter feito isso, eu vou criar uma nova layer. Beleza? Vou lá em Select, Modify, Exmult e vou colocar 10. Pode colocar aqui. Vou colocar 10 para ficar interessante. E as pontas ficaram um pouco arredondadas. Eu vou lá pegar o meu balde de tinta. Como tá preto, eu vou deixar preto. E vou clicar dentro. E vou arrancar esse shape. Dá um Ctrl D. Tá aí, ó. Meu topo ficou meio arredondado aqui nas pontas. Legal? Depois disso, eu vou dar dois cliques em cima dele. Vou clicar em Drop Shadow. Para ele ficar com uma sombrinha ali meio que legal. Deixa eu colocar normal aqui para ver se fica mais interessante. Vou colocar 100 aqui. Vou deixar aqui 90. Vou aumentar um pouquinho aqui. Muito. Então não, deixar mais ou menos 3. E aqui ele vai aumentar o preto. Deixa aqui um 2. E agora eu vou aqui em Gradient Tool. Vou clicar aqui na cor.
Vou clicar aqui e vou arrastar até aqui mais ou menos. Vou arrastar. Vou criar mais um, peraí. Vou criar mais um aqui. Legal. Próximos. Vou deixar próximos aqui. Vou clicar duas vezes no primeiro. E vou escolher aqui o preto mesmo, certo? Vou deixar preto mesmo. O segundo aqui eu vou deixar meio cinza. Vou deixar mais ou menos aqui. Esse aqui eu vou deixar um pouquinho mais clarinho. E o outro ali também. Vou descer um pouquinho mais aqui. Só que preto ficou muito bobo. Vou colocar outra cor. Vou colocar aqui vermelho, por exemplo. Vou dar um OK. Puxa até aqui, puxa até aqui. Dá dois cliques aqui. Vou pegar um vermelho aqui mais. Dá outro OK. Vou pegar esse daqui. Pegar outro vermelho aqui mais escurinho. Legal. E aqui eu vou clicar aqui embaixo. Quase preto. Então eu vou dar um OK. E vou dar outro OK. Então tá, meu efeito ficou legal, interessante. Agora eu vou colocar, vou clicar em Stroke. Clicar aqui e vou escolher branco, que eu acho que combina legal com vermelho. Vou dar um OK, vou clicar aqui em Drop Shadow novamente para aumentar um pouco mais a nossa nosso sombra, o nosso sombreamento ali do fundo, que escondeu um pouco. Então vou colocar aqui 12 e vou dar OK. Como vocês podem ver aí, meu fundo ficou, meu banner ficou bem interessante, bem legal. Então o que que vai acontecer? Eu vou usar todo esse efeito aqui, esse efeito vermelho em todo o meu template. Por quê? Porque não, para mim não deixar ele muito que bobo, ou seja, um template palhaço. Eu coloco um banner vermelho, uma barra de tarefa verde, um menu azul, fica bobo, entende? Fica meio que sem noção, entende? Então tá aí. O meu topo fica assim vermelho. Legal. Então a gente vai criar uma barra de tarefas interessante, né? Uma barra de tarefa bonitinha também para combinar com o nosso topo. Legal? Então vamos lá. Clique aqui em Retangle 2. Opa, agora não. Vamos criar aqui 1024, vou tirar o 1600 aqui, vou colocar 50. Então aqui eu vou diminuir um pouco aqui o meu, vou colocar 1000, deixar 1024 não, vou colocar 1000 para ficar, para encaixar legalzinho. 1000 é muito ainda, porque eu vou criar um efeito aqui interessante. Vou colocar 850, vou colocar um efeito aqui. Então eu vou mostrar para vocês como vai ficar. Então tá aí. Agora eu vou clicar em Select, Modify, Xbox, vou deixar 10, vou dar um OK. Então arredondou aí, cria uma nova layer. E agora eu vou pegar aqui, vou pintar de preto. Vou dar um Ctrl D. Você vai me falar assim: ah, mas você disse que a gente ia fazer tudo vermelho. Mas a gente vai fazer tudo vermelho. Então, olho na tela. Então a gente vai aqui, ó, na nossa layer. Vou colocar aqui, ó, topo. Vou colocar banner. Então tudo que vai ser, tudo que é do topo, vou colocar topo antes de escrever, colocar underline e colocar o nome. Então, tá, banner. Vou clicar com o direito, vou aqui, ó, copy layer styles. Então vou clicar e vou clicar no nosso layer do nossa barra, e vou clicar pasta layer styles. Ó, o que aconteceu? A nossa barra, ela ficou exatamente igual ao nosso topo, que é o que eu quero. Eu quero que o meu template seja todo em vermelho com esse estilo. Então ele vai ser todo assim, dessa forma, no meu template, beleza? Então, legal. Depois disso, eu vou colocar mais uma barra como parecida com aquela que a gente viu lá no que a gente viu no no template do Joga Vício Games. Então eu vou fazer o seguinte, vou clicar aqui, eu vou aumentar aqui, ó. Dessa vez eu vou colocar 1000. E aqui eu vou colocar 150. Ficou grande pra caramba, né? Vou colocar 90.
Então aí ficou legal, perfect. Então, beleza. Eu vou deixar ele na metade da minha outra barra, como vocês estão vendo aí. Então eu vou clicar em Select, Modify, Xmult, vou colocar 15. Vou dar OK. Ficou arredondado. Criar uma nova layer. Vamos pegar o balde de tinta e pintar. Vamos usar o Ctrl D. Como a gente já copiou o estilo, a gente vai clicar com direito, pasta, layers, style. Ah, você vai me falar assim, puta sacanagem. Ficou em cima da minha outra barra e eu não vi nenhum efeito legal aí. Vamos pegar a nossa layer aqui, ó, e vamos descer ela para baixo da outra. Quando aparecer essa linha, a gente solta. Oh, a mágica aconteceu. Então, como vocês podem ver, a minha barra e o meu topo ficaram praticamente idênticos, deixando com o meu banner. Com meu banner não, com o meu template seja praticamente igualzinho. E não fique bobo, não mude muita coisa. Legal? É isso aí, gente. Ensinei para vocês como tá criando o topo, como tá criando nossa barra de tarefas, bem interessante. E no próximo vídeo eu vou ensinar para vocês aí como tá colocando a postagem e a parte e as outras barras. Então, a gente vai criar aqui um template de três colunas e eu vou mostrar para vocês. Duas colunas mais a coluna do post. Legal? E por fim, o nosso rodapé. Legal, gente? É isso aí, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Vou ensinar para vocês aí como tá colocando as colunas, post, menu e menu. Legal? E por fim, tá encaixando o rodapé e depois a gente colocar as imagens no banner, colocar as nossas letras aí e aquele um efeitinho legal quando passar o mouse. É isso aí. Fui nessa. Até a próxima videoaula. Não se esqueçam de se inscrever no canal, clicar em gostei e adicionar os favoritos aí para estar tá divulgando. Passem no Facebook aí, no Orkut, legal para todo mundo ver. Fui nessa, até uma próxima. Até a próxima aula da website CS, de como tá aí criando um template avançado para o blog. Fui!